Atenção, quanto mais perto de Deus alguém está, quanto mais experiência de Deus alguém tem, quanto mais a palavra de Deus alguém conhece, mais a pessoa se vê impura, pecadora e necessitada de conversão, necessitada de graça, necessitada de oração, necessitada de adoração, necessitada de confissão, necessitada de terço, de sacrifício, de penitência. Quanto mais a pessoa está longe de Deus, menos pecado ela vê. Então tudo perde a questão da impureza, tudo vale. Por que que o mundo de hoje, quando eu falo mundo, algumas pessoas não veem pecado em nada? Tudo hoje é normal, porque só se tem consciência do pecado quem está próximo da santidade. Eu só posso ver a presença da luz em mim, eu só posso ver as minhas sombras quando eu me aproximo da luz. Só existe sombra se tem luz. Não existe sombra nas trevas, me compreendem? Sim ou não? Então as pessoas só conseguem ver a própria sombra quando elas se aproximam da luz.